Fala aí pessoal, estou lá com mais um vídeo de dica. Hoje mais uma dica de anti-gânglio. Me pediram, já tava pensando em fazer, mas me pediram pra fazer. Eu tava na dúvida se faria ou não. Eu pensei em fazer, mas eu vi que era meio escroto esse negócio, mas não sabia se faria ou não. Mas já que me pediram, tamo aqui. Que é do golpe do gânglio, que é muito chato, que é o BF1. Que esse golpe aqui, ele faz o você ficar de costas. Se você estiver de costas, você fica de frente. E é mais 9, é um hit. Basicamente, muita gente faz isso aqui quando tá de ganglio. Faz isso aqui. Bom, aí faz isso aqui e você toma um launcher, né? E já dá 68 de dano só ali. Então, dá pra evitar isso? Foi a pergunta que foi me feita. Tinha uma dica sobre isso. E sim, dá pra evitar. Mas como vocês viram, ele fica mais 9. Então, não dá pra fazer muita coisa. Pra evitar isso, como esse string high mid, na verdade, você vai fazer o seguinte: você pode fazer, você toma, né, e dá um dick jab ou um low. Provavelmente power crush não vai funcionar, power crushes convencionais, porque eu já tentei, se eu não me engano, eu tentei já, não funciona, porque tipo da Master Raven. Porque demora, né? Não é, a arma não é tão rápida. E esse golpe 2-1 aí, que é o S-String que ele tá fazendo, é 12 frames. Então você tá mais 9 e aí 12 frames, nenhum Power Crush vai conseguir. Power Crush do Devil Jin, ele até escapa, tá? Mas não ajuda muito ele, porque ele pega de costas, ele continua de costas, ele tipo absorve e continua de costas. Tá ferrado do mesmo jeito, não adianta muito. Mas é... provavelmente Xiaoyu, pode ser que ela entre na OP ali e escape melhor. Seja uma recompensa melhor do que isso. E o Yoshimitsu provavelmente pode sair girando e escape disso também. Mas essa aqui é a que vai funcionar com todo mundo, tá? Pá, aí você sai. Mas tem um problema. Se o cara souber disso, principalmente se ele ver esse vídeo depois e souber que você tá escapando, ele vai poder fazer essa string. Que ela é totalmente garantida. Aí isso não tem o que você fazer, porque é mid. Então se você der dick jab é até pior, porque você toma um pouco mais de dano. E ele pode fazer, se ele tá vendo que você tá baixando, ele pode fazer assim. Boom, launcher. Porque ele vai te pegar e vai dar um combo em você. Provavelmente dá menos dano que aquele lá, que o outro, mas ele ainda tem launcher, né? E é de frente agora. Só que esse aqui não é garantido. Então, se ele fizer, você pode defender. Punir é uma questão separada, porque ele pode fazer o resto da string, né? Que é isso aqui. Então, fica teoricamente safe, né? Aqui, vamos lá. Faz aí. Aí você tem que abaixar o raio ali pra punir. Mas é só segurar pra trás. Tomou, segura pra trás. Pá. Mas é isso. Não tem muito o que fazer, né, pra isso. Mas uma dica que eu dou pra vocês, na verdade, contra esse golpe, é você tomar cuidado, porque ele é um backswing blow. Pra você não tomar esse golpe. Ele é um backswing blow, tá vendo? E ele é menos 14. Então se você tá vendo que o cara... tente ver as tendências, porque esse golpe não dá pra atacar do nada. Ele meio que faz uma tendência, faz um golpe safe. Faz depois que você tá tomando algum tipo de pressão, assim, pra ele escapar. Que é um golpe pra evasivo. Então backswing, então você espera essa oportunidade. Aí você tenta defender o backswing. E você pune. Foi counter ali, mas dá pra punir. Menos 14. Opa. Punição. Claro que isso é uma punição especial, né? Só pra mostrar que ele pode se ferrar muito com isso. Por isso que eu peguei o Brian. Mas tipo, o Lars consegue punir com o Launcher também. Ele tem um Launcher 14 frames. Mesmo comando do Brian. Se não tiver também, você pode punir com outro de outro jeito. Um 14, um 13, um 12, né? Vai dar um knockdown pelo menos. Já vai fazer ele pagar. Ele não vai querer ficar fazendo isso toda hora. Bom. Entendeu? Então a dica é que eu dou, é melhor, né, defenda e puna
da melhor forma, porque ele não vai querer ficar spamando isso. Vai tomar cuidado. Mas você tomou isso aí, é dureza mesmo, não tem muito o que fazer. O melhor é fazer aquilo lá mesmo, é, porque tu pode escapar do 212, né, que é o que dá mais dano, que é o que geralmente vão fazer, porque o pessoal acha que é muito garantido. Então é isso. Então Dick Jab ou lowzinho rápido no geral. Se você tiver um char meio com coisas doidas aí, testa aí algumas coisas doidas. É, e é isso. Até o próximo vídeo. Muito obrigado por assistir. Deixa o like nesse vídeo e falou.